Vitória do Serol passado, ó. Tô. Ah, ganhou um pico. Ela tem vergonha, ó. A laje do Serol passado. Preto, lotado de linha, ó. Essa é louca. A biola fluorescente destaca. Passa um cheirão, pai. Pipa do alemão. O que você fez? Tá com fome? Eu vou sentindo pra lá. Vai não, pai. Vai bater aqui. Embaixo. Vai bater aqui, ó. Vai bater aqui. Ó. Endurou. Seu tomate doido. Tá passadão. Aí, levou. Descansou, Zinha. Aí, ó. Ai, Calica. Nossa. Deixou só a cabeça do Pipa. Olha os Pipa aí do Camargo, Festival do Camargo, ó. Você tá bonito. Tem outro ali, ó. O vento tá fraco. E tem um vermelho aqui, ó. Top. O que você tá rodando? É o zoom. Oxi, tomate. Aqui, ó, achei. É Baruel? É Baruel? É, não estou indo. Tá levinho o Pipa. Foi embora tudo. O vermelho também foi o vermelho. O vermelho também. O preto. O preto tá monstro. Vai ser. Ih, rabiola. Amélia, vai cair de vocês, hein? Vou parar sua rabiola. Vamos. A rabiola tá bonita, hein? É, vai virar uma guerra. Bom que vira uma guerra aí, ó. O preto não vai vir, não. Olha ele dando estirantão aí, ó. Preto de lado. Vai pegar o T, ó. Ele nem tá vendo o seu, né? Olha o Cruz aqui, ó. Se liga. Já pegou o preto, hein, parceiro? Pegou os dois. Quase pegou o outro, você viu? Eita, chama. Pegou. Deixa o T, ó. O T vai te levantar. Nossa, ele já cortou o outro, ó. Ele cortou de cima, o preto. Olha o outro pegando lá. Olha o outro lá embaixo, o amarelo. Ele cortou. Não, vai pegar o T. Ó, vamos ver o T agora. Caralho, saiu do relo. Não, tem por cima. Ó, o T. Quando eu fui ver, era logo os caras trampando a TV entrando. Segura aí, pega ali, ó. Chegou. Tomate, hein, mano? Olha o tomate. Sim, sim. Será que é o tomate mesmo? Tem que doar ele no grupo. É o tomate. Será, mano? Vai... Se pega, ele descansava. Pegou, não. Os caras que ele trouxe, tá? Só de ação. Preto na carretilhada. Foi. Foi embora, ó. É da hora do Dino, cara. Tá perto. Esse cara tá longe. Olha o preto aí que passou, ó. Deu um passadão, ó. Vai pegar o outro, ó. O que tá tirando tá longe, mas tá perto, pô. Você viu lá? Todo tá morto. Vai sair. E ele fica carretilhou, ó. Pegou não, né? Vai pegar agora. Olha ele carretilhando. Olha a mais lima aqui, ó. Olha a mais lima. Pegou, Luiz. Ó. Só que cai, aí, pô. Pegou não. É, o amarelo tá levantando ele. Ah, o amarelo aqui, ó. Tá na linha, ó. Tá na linha dele, ó. Foi, o amarelo vai ir. Não.
Preto ainda vai tomar, ó. Pegou não. Preto foi não. Vai parar, ó. Parou em dois. Só travar agora, já era. Tá cheio de linha com amarelo na linha ainda. Olha, ele tá com amarelo na linha, você tá ligado, né? Falei, mas tá amarelo, ó. Eita, tá com amarelo na linha? Escapou. Passou. Caramba, o bicho é bom, hein? Traz pra cá, o pai sim, tá zerinho. Agora foi. Outro, debaixo, eita. Passa o listadinho, passa o listadinho, ele tá moscando ali, ó. Não. Ele tá mandou os dois ali, ó. Mandou os dois. O preto e o listrado. E o listrado. A raia lá, a raia atrapalhando. Ó, o preto vai cortar, o preto vai cortar a raia lá. Passa os dois. A milhão, só a milhão. Já pega aquele que tá subindo aí também. Ó, agora, marcha. Vai, não. Ó, o preto. Não, já tá, continua agora, vai embora. Já foi. Um já foi. Para, vai dar esse direito pro outro. Pegou no azul. Ixi, o vento bateu, hein? Pegou no azul. Aê! Aê! Cortou. Vou colar lá. Tá bom, tá. Se quiser, tá bonito, hein? Ainda vim dois steps. Nossa, levou. Aí, já cortei os meninos. Tem um balão meu, xadrez, que eu aparei. É? Vamos embora. Sabia, parceiro. Que era de alguém conhecido. Porque pegou uns 12 metros mais chão aqui. Ele estourou, acho. Tá vindo pesado, ó. O vermelho lotado. Ah não, os caras vão aparecer aí não. Você quer ser isso aí, ó. Marco, vai lá embaixo. Olha lá, deixa eu ir lá. Aí, ó, falei. Nossa, veio dois. Os três aí, ó, pela linha dele. Caralho, dá pra separar os dois e tá aqui. O preto e o vermelho, hein. Vai, mano. Foi três, ó. O que você vai colocar, mano? É louco, ó. Por que você tá colocando só um pipinha com um pipinha desse tamanho aqui? Vai ficar só passando. Aí, aí a xepa vai ficar doida. Cheio do Todd, hein? Aí ele vai deixar. Ó, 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 ficou bonito. Vai deitar no papo. Aí, ele vai deitar, ele vai deitar já. Posicionar nem a parte. Ah, eu tomava tudo, hein? Olha, era bonito, pipa. Vai escapar. E aí, Maicão, de novo? Eu vou pôr aqui, Marquinha, tá aqui, ó. Vai se abaixar na rua. É, você já desbica ali, ó. Você vai abrir esse pipa. Tava bonito. Aí, parou. Vem, pessoal. Ele vai deixar, não. Já baixa ali pra você tomar, pra ela sair e tirar os pipa lá. Não. E aí, Maicão, se você pegar, você tá ligado, né? Tira os pipa aí pro brother aparar, ó. Falei no final, eu falei três vezes. Só falta... Tá liso, pai. Eita. Parcelou. Eita, de novo, abriu de novo. Até a rabiola mandaram. Tá porra, negão. Aí vinha, ó. Já não pôr não pra te ajudar não, cara. É louco. Parcelada. Olha, bonitão mesmo, hein. O rosa já passou direto. Parou? Passou direto. Vamos pra você, se você tivesse. E é mó barracona, mano. Meu problema tá, é que. Tá lotado de linha, a linha dele tá pra lá, ó, branca. Não levantava pra não. Olha, Matheus, ó. E de longe. Ó, o cara parou. E essa fechona aqui? Ainda cortei o da laje do Diga ainda, mano. Vou deixar ele. Oxe, quando ele. Vou pegar pela linha. A linha vai passar em vocês, hein? Se deixar levar pro outro lado. A linha lá, ó. Corta ele primeiro, mano. Corta ele primeiro, mano. Ele, corta ele, mas. Nossa! Foi não, pessoal, foi não, o senhor foi? Tá no bololô. Vai, agora deixa. Agora faz uma boloteira. Vai, Matheus, deixa ele. Deixa ele. Tá ali, ó. Não, é bem isso aí. Mais perto. Vai. Fogo. Boloteira. Bicho, o rosto vai pegar o seu agora. Eita, bagaço. Corre pra frente, pra frente. Chama. Vai, corta o rosa. Por que, cara? Não, o outro eu tô falando. Vai, vai, volta! Aê! Olha a linha do Pipa na sua. Olha a linha chegando aí, ó. Fala, roda. Chegou, hein? A linha do Pipa que vai pegar na linha. Vai, corre, corre. Já era, pegou não. Olha o Mike aí, ó. Vai trazer. Tá na mão. Aí você tá facinho, hein?
Chegou, pipa de farol. Tem carimbo não. Leva lá. Olha os futuros pipeiros. Cadê o réu? Mostra o pipa aí. Ah, e aquele lá, o que veio mandado? O laminado com rosa. Esse vento ficou muito forte. Muito fraco ainda. Nossa, a pipa ficou de lado. Olha o preto aqui, ó. Capaz de pegar esses dois, ó. Aí tá carretilhando, ó. Vai pegar o rosa sem ele ver, ó. Dá uma carretilha, vamos ver. Ah, pegou não. Olha o preto descendo, ó. Ficou meio. Ó, o prateado vai descer na mão, ó. Pô, mano, agora que ele tem ideia, cara. Eu tenho uma aqui, cara. Eita, ó, como eles. Olha lá. Foi embora. Olha lá. Levinho, pai, ó. Olha lá. Máquina. Deixa o preto descendo lá embaixo, ó. Olha. Caramba, não parou não, cortou. Levou na mão. Vento forte de 21 km, ó. Pipa que nem uma bala. Nossa, ih, cortou já. Olha outro preto mandado aqui. Vai repicar isso aí, hein? Olha. Olha o Jamaica arregaçando embaixo. Ixi, olha o Jamaica. Ixi, olha o que aconteceu com o Jamaica lá, ó. O Jamaica vai mandar tudo. Olha o rosa aí. Eita, aí, ó. Nossa! Puta que pariu! Olha! Caralho, se tivesse subido com essa. Olha aquele aqui que botou ali embaixo. Isso aí vem do vilaninho. Olha as crianças aí, ó. Tá bom, será? Vou nada. É louco, isso tá longe, hein? Foi! A força da porra! O outro rosa. Olha o preto, lá da puta que pariu aqui onde tá vindo ainda. O cara tá indo pela linha, mas linha pra porra. Desceu, Zé. Ó, fazendo a volta. Tchau. Aí cortou, mano. Caramba. Caralho, cortou ainda, descendo, mano. Olha ele aqui, ó. O dele tá bem. Ele hein? Cortou. E ele foi junto. Virando pra lá. Isso vai virar. Passa lá, galera. Passa um negocinho lá. Passa lá, galera. Tá top esse aqui. Não, não, não. Fala que quebrou ali, parceiro. Você cortou o cara e quebrou ali, não. Olha lá, moleque. Quebrou ali, não. Olha lá, o Thiago. Vai lá pegar, cara. Olha lá, o Thiago. Vai lá, fala. Ih, rapaziada. Tá muito louco, hein? Quebrou ali, parceiro.